Meu brother, por gentileza, liga a máquina. Meu brother, por gentileza, faz aquele laut. Compartilhe e se inscreva no canal. Olá, seja muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Eu sou Caio Queiroz e nesse vídeo eu trago para você uma Porsche Cayman S3.4 2014. Comercializada no Brasil de 2013 a 2016, nesse período de tempo, quase 250 unidades foram emplacadas. E essa está disponível no estoque da Maranello Automóveis. Cedida cordialmente, vamos ver agora como é a experiência ao volante nessa Porsche Cayman S981. Seja então muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Dentro agora do Porsche Cayman S, tô aqui com o Sérgio da Maranello. E aí? A última vez nossa foi no Spider. Spider 4.0. 4.0, um aspirado que gira até 8.000 RPM. 8.000. E aqui até 7.800. Exato. Vamos dar partida. Oh, coisa boa. Vou pegar o vento aqui. Vamos lá. Tá no D. Dar uma volta para conhecer o Cayman S. Essa unidade aqui, Sérgio, ela tá com escape? Escape full inox, sem abafador nenhum, reto. Reto, cano reto? Cano reto. Só que ela ainda tem os coletores originais no lugar ali, né? Tá. De ferro fundido. Uhum. Aí se fizer os coletores, aí o trem berra mesmo. Pois é, eu tô de sexta marcha, 2000 RPM, tô ouvindo aqui o ronco bem presente na cabine. Invade bastante. É. Direção bem direta. Sim. Suspensão no modo normal é confortável, né? Cara, é usável demais. Nossa. Isso eu percebi. Muito usável. PDK de 7 marchas trabalhando sozinho. É, no andar de boa, tudo ligado no modo mais conforto é muito gostoso, né? Sim. Demais da conta. Esse carro, quando a gente coloca no Sport Plus, ele altera 4 parâmetros. Delay do acelerador, suspensão, câmbio e deixa os coxins do motor mais duro. Sim. Então vamos ligar no Sport Plus. O mapa já fica mais agressivo, né? 4.000 RPM. Cara, que ronco é esse? Nossa senhora, é agudo pra caramba. É visceral. É visceral, cara. Olha. É visceral. O carro treme todo, cara. Não, eu vou botar no manual agora. Primeira. Puramente ronco e câmbio PDK. Nossa, combinação perfeita. Combinação perfeita pra esse ronco aqui, ó. Parece que na troca de marcha, perto do limite do giro, dá uma explosão, né? É tipo GT3 RS, né? Trocando marcha também. Uhum.
Lembra bastante o barulho, inclusive. Como é que pode ter 10 anos de uso e ser tão tesão como atualmente, né? Temos um novo patrocinador no canal. Agora a Perin Rodas está com a gente do segmento de pneus, molas e rodas. Além do mais, o canal Caio de Carro é apoiado pela Amber Performance, pela Vinyl Custom e pela Morumbi Garage Detail. Na parte de produção midiática tem o apoio da KN Media. E se você está pensando em trocar de carro, faça já uma consultoria online no site Olho do Carro, onde com o cupom Caio de Carro você tem 10% off. Observe com carinho a descrição abaixo aqui do vídeo que você sai ganhando mais. Caio de Carro e seus apoiadores são sempre uma parceria de sucesso. Com um design atraente e bastante distintivo, o Cayman de segunda geração de série 981 foi apresentado no final de 2012, fazendo já sucesso no mundo todo. Isso porque ele inova apresentando pela primeira vez um Porsche com direção elétrica e a primeira oportunidade de um Cayman com a opcional de vir com ACC. O melhor de tudo é que a distribuição de peso dos 1.445 quilos aqui é praticamente equânime. 54% do peso está no eixo traseiro e 46% no eixo dianteiro, entregando assim um equilíbrio bem dinâmico de manuseio fácil e bastante intuitivo. O legal é que esse carro dá pra você ficar brincando ali. Passa marcha, reduz. É o tesão. Nossa, aqui. Tá até você enjoa de andar, cara. Até difícil falar. É. Quantos cavalos nós temos aqui, Sérgio? 325 cavalos. A 7.445 RPM, bem próximo do corte de giro. É, e 37 kg de torque. Já 4.500 RPM. Vou querer fazer um launch aqui, meu amigo. Opa, fica à vontade. Para armar o launch, câmbio no D. É, mas é um pouquinho melhor. Sport Plus, suspensão mais dura, tá tudo certo, né? Só pé no freio e acelerar. E puxar o pé. Pé no freio fundo. Launch control ativado. Só uma pancada nas costas, cara. Uma pancada nas costas. E o melhor de tudo é que essa unidade tem Sport Plus. Quando o Cayman S vem sem o Sport Plus, o 0 a 100 em 4,9 segundos. Com o Sport Plus, ele reduz aí para 4,7. E o Cayman manual, 0 a 100 em 5 segundos. Vamos pro manual. É um carro que eu tenho curiosidade de andar, cara. Pra ver como é que é. O manual? O Cayman manual. Dizem que é bem legal de andar. Bem visceralzão, assim, a tocada. Ah, mas aí eu já acho que a proposta casa melhor com o GT4, né? O S, o GTS. Os freios não são de carbono, mas são ventilados suficientes. Aproveitar a reta aqui, armar outro launch. Pé no freio, pisa fundo, parece que ele solta o launch em 6.800 RPM, 6.700. Cara, que roncozão. Borbulha, né, Sérgio? Muito, borbulha demais. O que você mais gosta nesse carro aqui? Cara, posição de guiacho muito boa. Bem perto do chão, né, cara? Pernas esticadas. E o quão responsivo é as borboletas da troca e da redução. É, são 7 marchas bem na ponta do pé. Thank you.
A segunda geração do Cayman estreou no Brasil em setembro de 2013 por R$400 mil. A versão S custava R$80 mil a mais que o Cayman normal. De lá para cá, nesses 128 meses de comércio, o preço do Cayman subiu, desceu e subiu de novo. Isso é porque os carros aspirados da Porsche estão cada vez mais escassos. Na tabela Fipe, o histórico de menor valor foi aí em agosto de 2020, custando R$290 mil. Hoje, uma dessa daqui beira aí os 480, 500 mil, dependendo do estado de conservação. O melhor de tudo é que aqui você tem a opção mais barata de um Porsche com um ronco aspirado girando até os 7.800 RPM. Tô apaixonado, Sérgio. Eu sou suspeito pra falar. Tá difícil de falar. E quando a gente pensa na relação peso e potência desse carro, a gente tem uma relação idêntica ao Dodge Challenge, o RT 5.7 V8 de 2015. A gente tem um número muito parecido com o Jaguar F-Type S, só que o Roadster. O conversível, que tem um motor 3.0 V6 Supercharger. Só que nenhum entrega esse ronco rouco, agudo, né? Metálico também. Metálico, que faz todo sentido aí com a proposta do carro. A autonomia aqui, o tanque é suficiente. Enquanto nos Porsche 911 a gente tem a opção do tanque de 90 litros, aqui a gente tem a opção do tanque de 64. Suficiente para pequenas viagens, viajar a dois, é bom. Questão de altura do solo, é um carro baixinho, 1,29m só de altura. Sobre os obstáculos não tem lift system, mas tem 12 centímetros aí de altura. Delícia, cara. É só acelerar, subir marcha, descer marcha e curtir essa experiência, que é, tá ficando cada vez mais única, né? Dos Boxsters S981, a gente tem 265 unidades emplacadas. Aqui a gente tem menos. Ou seja, aqui é mais raro, mais especial. E enquanto aqui você compra por 400 e pouco, 500 mil, se quiser um 0 km GTS 4.0, que é o primeiro degrau aspirado da Porsche, começa em 680, mas se você configurar bem uma versão comercial para o Brasil, você vai chegar aí nos 800 pau. Quase 900. Quase o dobro daqui. É. Então, para quem quer Porsche em 2024 e quer uma experiência de ronco, um chassi bacana, um design distintivo, exclusivo, que passa essa sensação de um carro especial, o Cayman S de 2014, como esse aqui, tá maravilhoso. Muito. Tá perfeito. É um tesão e você só quer acelerar para ouvir isso aqui, ó. Kick down. Boa Porsche. Por ser tração traseira, os pneus aqui nessas rodas de aro. Não consigo deixar no manual. Os pneus traseiros são 3 centímetros mais largos para garantir maior estabilidade. E tem estabilidade. E tem estabilidade. Em momento algum dá a sensação de flutuação ou algo do tipo. Sensacional. Só tenho a agradecer a toda a equipe da Maranello Automóveis pela oportunidade de testar essa incrível joia. Tá mais do que aprovado. Quem tiver interesse, a gente tem a mesma unidade, só que 2015, essa é 2014.
2014 na cor branca com 15 mil quilômetros a menos. E quem quiser o conversível turbão tem também, né, Temos Sérgio? Temos duas, uma Miami Blue 718 e uma amarelinha lá 718 também. Então, em terras de Caimã e Boxster, a Maranello tem essa Caimã S vermelha, a branca e conversível tem a 718 Boxster amarela e azul, as duas 2.0, né? 2.0 turbo. Que excelente, tá para todos os gostos. É, quase uma Stuttgart Rio Preto. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Sérgio. Valeu, Maranello Automóveis. Chegamos no final de mais um vídeo aqui no canal Caio de Carro. E quero saber de você qual a sua opinião dessa belíssima joia cedida pela Maranello Automóveis. A caixa de comentários agora é sua e quero que deixe sim a sua opinião. No final de tudo, para deixar o canal ainda mais forte, eu peço o seu like, a sua inscrição e o seu compartilhamento. Pensou em realizar esse sonho? Procure a Maranello Automóveis. Nos vemos no próximo episódio Caio de Carro. Até lá! E um grande abraço, meu brother!